Fala galera do YouTube, beleza? Mais um vídeo aqui da nossa oficina Automaxon. Sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um vídeo, beleza? Para vocês que não me conhecem, meu nome é Maxon, sou aqui da cidade de Mossoró, tá? Hoje nós estamos recebendo aqui um HB20, né? Esse aqui é 1.0, 3 cilindros, 2015, tá? Esse carro tem 48 mil quilômetros em odômetro, tá? É do nosso cliente Caio, né? Da sogra dele, na verdade. Muito obrigado aí pela preferência, tá? Esse carro chegou com a reclamação, galera. Problema aí na suspensão, toque aí, principalmente quando você dá uma estressada ali no volante. E também assim que passa no quebra-mola, ele tá dando um barulho bem forte aí na suspensão, tá? Então se você tem HB20, tá com esse barulho aí na suspensão, vocês vão acompanhar agora o diagnóstico em tempo real, tá? Eu vou dar uma volta no carro e mostrar pra vocês esse defeito, tá bom? Acompanha aí. Bom pessoal, agora eu tô no HB20 aqui fazendo um teste de rodagem, né? Vou tentar mostrar pra vocês aqui o barulho, né, que tá acontecendo nesse carro, tá bom? Quando a gente passa aqui em quebra-mola, tem uma quebra-mola aqui na frente. Vou passar lentamente e vou ver se vocês vão escutar. Realmente ele agora não fez o barulho, certo? É um carro que tá com 48 mil quilômetros em odômetro. É um carro novo, né, por assim dizer, um carro pouco rodado, tá certo? Mas tá com esses defeitos aí na suspensão, né? Provavelmente o cliente caiu aqui em algum buraco. Vou pegar agora uma rua calçamento aqui, né? Vamos ver se ele vai mostrar. Barulhozinho, galera, bem aqui próximo do pedal de freio, que dá pra ouvir o barulho. Vou fazer um pouco de silêncio aqui, vamos ver se vocês vão escutar aí, ó. Tirando esse barulho de plástico, galera, tem uma pancada bem forte embaixo da suspensão dele, ó. Acho que agora deu pra ouvir, né, galera? Então é isso, agora eu vou retornar aqui pra oficina, certo? E vocês vão acompanhando aí o problema aqui da suspensão do HB20. Pessoal, olhando aqui por baixo, ó, suspensão do HB20, né? As beletas aqui já foram substituídas, inclusive foi feito aqui esse serviço, né? Aqui na nossa oficina, tá? Já verifiquei aqui os terminais, né? Vou desmontar aqui a roda pra gente verificar a fundo ali, o desgaste ali dos articuladores, tá certo? Mas a gente nota aqui que esse parafuso aqui, ó, do agregado tá folgado, né? Tá só colocado aqui no lugar, né? Mas tava frouxo, certo? Do outro lado aqui tá apertado, certo? Não sei o que é que aconteceu, mas tem esse defeito aí, né? Os demais parafusos aqui aparentemente estão ok, né? As porcas de fixação aí dos prisioneiros tá tudo ok, beleza? Esse pneuzinho aqui tem mais rastro, né? Esse outro aqui o rastro é diferente, né? Esse lado de cá, eu não sei se quem mexeu aqui nessa parte da suspensão, né? Agora eu vou desmontar aqui as rodas e a gente vai acompanhando aí se tem mais detalhe aqui dessa manutenção, tá bom? Eu mostro pra vocês. Galera, novamente fazendo o teste de rodagem aqui, ó. Dessa vez aqui o problema foi só aquele parafuso ali do agregado que tava folgado, tá? Então aqui já tá resolvido, né? Nós apertamos o parafuso que estava folgado e os demais ali a gente fez uma conferência, né? Reapertando todos os demais, tá bom? E fazendo o teste de rodagem aqui, tá resolvido o defeito aqui do HB20 do nosso cliente Caio, tá bom?
Então esse foi o vídeo, né? Pensei que era alguma coisa mais grave pelo barulho que estava acontecendo ali na suspensão. Como vocês puderam acompanhar ali, né? Tá aí, só passar o feedback para o cliente, né? E graças a Deus que não foi uma coisa mais grave aí, para não gerar um custo, né, excessivo para o cliente, tá bom? Então é isso que eu falo sempre, né? Honestidade em primeiro lugar, né? E assim a gente vai trilhar e alcançar lugares aí extraordinários aí na nossa vida, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado realmente desse vídeo. Deixa um curtir aí, né? E inscreva-se no nosso canal, ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos aí que a gente postar, tá bom? Grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera!